seguidores, no vídeo anterior fizemos aqui esta peça, que foi a parte de cima, o top Mirella. E hoje nós vamos fazer essa saia. Gente, tô apaixonada, tá? Apaixonada. Não coloquei franja, mas vocês podem colocar a franja aqui e aqui, ó. Não quis colocar franja, mas vocês têm a opção de colocar igual tá a foto, tá? Olha que lindeza, gente. Tô apaixonada, tá? Então, ficou maravilhoso esse conjunto. Nós vamos fazer aí cada vez mais conjuntinhos, tanto para vocês venderem no atacado, quanto por encomenda. Olha, muito fácil. Você pode usar aí qualquer tipo de linha, agulha, tá? Vamos dar início e espero que vocês tenham gostado, que gostem. Se inscreva, deixa o like, compartilhem, tá bom? Então, amores, hoje nós vamos fazer o quê? Essa lindeza de saia. Gente, eu tô apaixonada por ela. Simples, fácil e rápida de fazer, tá? Então, vamos lá. Aqui, ó, a gente vai usar o Barbatex. Nunca usei esse barbante, é a primeira vez. Como eu tô em viagem, achei dele. E gostei muito dele. Ele é macio, muito macio, gente. É uma fibra maravilhosa. Ele é 100% algodão, 15 outras fibras, né? Então, por isso, barbante, né? Ele não é 80% algodão. Então, ele não é linha, ele é barbante. Maravilhoso. É número 4, 1,590 tex. Então, ó, para esses modelinhos que tá aí na tendência agora, é uma maravilha porque ele rende. Gente, não é pesado, parece que é 100% algodão. É muito leve, gente, é leve demais. Eu tô apaixonada. É, eu uso também uma outra marca, porque já tava acabando. Como eu tô em viagem, aproveitei para comprar aqui, porque eu achei em conta. Nós vamos usar... Aqui é tipo um... Aquelas agulhas de tapeceiro, só que de plástico e grandona, para colocar o cordão. Eu vou usar em toda a saia agulha 2,5. Só para o cordão a 3,5. E no cordão eu usei o fio 6, certo? Tesoura, né? Para usar remates. E é isso. É, você pode fazer ela em qualquer tipo de linha. A agulha que você tiver, não tem problema. A gente vai usar a fita métrica porque a gente precisa do tamanho do quadril, certo? O quadril para poder fazer, iniciar. E questão de linha, você pode usar qualquer tipo de linha para fazer. Só não vai dar esse efeito assim, né? De poucas carreiras e esse espaço. Igual também na foto, né? Mas você pode também fazer mais correntinhas aqui, ó. E vai ficar no estilo como se fosse feito com a linha grossa. E fazer o ponto V com ponto duplo, né? Então, vai ficar mais parecido, né? Como se você estivesse usando barbante, tá? Pode usar barbante 2, 3, até o 6 você pode usar também, não tem problema. Agora, depende da marca, se for uma marca, um barbante mais leve, né? Gente, isso aqui é muito leve. Então, amores, vamos dar início à nossa saia, tá? Tô apaixonada. Então, aqui, amores, vamos dar início à saia pelo cós. É 94 centímetros, no caso do meu. E eu vou explicar pra vocês como que vai ser. Vou fazer aqui um nozinho. Vou fazer 3, 4 correntinhas. Venho aqui, ó, no primeiro. Na primeira correntinha, eu faço um ponto alto. 1, 2, 3 correntinhas agora aqui dentro, nessa laçada, ou aqui, pra não que a gente colocar o cordão, deslizar bem. Mais 3 correntinhas, venho aqui dentro dessa laçada e faço um ponto baixo.
ou uma, eita, um ponto alto. Três correntinhas, novamente aqui na laçada, em cima do ponto alto. Um ponto alto. Três correntinhas na laçada, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas na laçada, um ponto alto. Fiz aqui seis argolinhas. Então, o que que esses seis significa? Você vai pegar os centímetros que você precisa, né? O cós, que é a largura do quadril. Para dar esse desenho aqui, ó, para a gente conseguir fazer esse babado, tá vendo? Ele é pego por três pontos vez. Então, para dar certinho, e ele é separado, ó, a gente pega em três pontos vez, e o próximo é em outro ponto. Então, são três pontos separados, um do outro, ó. Um babado do outro, ele é separado, ele é individual. Então, portanto, para obter esse resultado aqui, a gente precisa fazer a quantidade de argolinhas, de seis em seis argolinhas. Porque a gente vai pular. A gente vai fazer um ponto V, pula uma argolinha. Um ponto V, pula uma argolinha. Então, aqui, amores, olha. O meu deu 42 centímetros. Eita. 42 bloquinho, ó, essa parte do ponto alto, ó, ela vai ficar pra cima do cós, e essa parte aqui, ó, que é como se fosse uma argola, ela fica pra baixo, certo? Então, eu vou aqui, ó, deixar meu trabalho reto, ó. Vou chegar aqui na ponta, vou fazer um ponto baixíssimo, ó, puxando tudo, tá vendo? Aí a argolinha, ó, que é as correntinhas fica pro lado de cá, que é onde a gente segue a saia com o nosso gráfico. Vou fazer um ponto baixíssimo até chegar no meio, mais ou menos aqui, ó, vou fazer, ó, vou vir mais um pontinho aqui, ó. Vou puxar. Vou fazer três correntinhas, que é que vale um ponto alto. Mais duas correntinhas de separação. Venho dentro do mesmo ponto e faço um ponto alto. Essa primeira carreira eu vou fazer assim em cima da correntinha, tá? Porque a gente vai passar um cordão aqui, ó. Então, pro cordão correr melhor, é bom eu não fazer aqui dentro. Então, aqui, ó, uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou pular essa argola na próxima. Aqui, ó, no meio, na segunda correntinha, vou fazer um ponto alto. Uma, duas correntinhas, dentro do mesmo ponto, a gente faz aqui um ponto V. Uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo esse espaço. Na terceira correntinha aqui, ó. Faço um ponto alto, duas correntinhas dentro do mesmo espaço, faço o ponto V. Eu vou fazer mais três, que é para me explicar para vocês, mais um pouco a questão de dar certo lá no babado, tá? Então, eu vou fazer mais três e já volto. Fazendo quatro correntinhas, pulando uma argolinha. Eu fiz quatro correntinhas, mas você vai depender aí da sua agulha, do seu ponto. Se você coloca a quantidade, você vai colocar aqui, ó. Não pode ficar folgado nem apertado, tá? Amores. Eu falei pra vocês que ia voltar depois que fizesse mais três, né? Mas acabei fazendo aqui por toda parte. Pra mostrar pra vocês, aqui, olha, tá vendo? Sobrou um, porque é o certo, né? Então, aqui eu termino, ó, três, quatro correntinhas. Venho aqui, ó, na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo.
Vou aqui dentro, aqui a gente vai repetir o ponto V. Mas antes de repetir, eu vou falar aqui pra vocês. Ó, a gente vai contar, ó. Pra dar o babado certinho embaixo, a nossa contagem tem que ser através do cós. Por quê? Ó, o babado abacaxi no final, né, como um acabamento, ele é composto de três, ele é pego três pontos vez. Então, vai ser assim, ó, três, ó, aí você conta, ó, um, dois, três, aí aqui, um, dois, três, tá vendo? Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Então, deu certinho, tá vendo? Se não aconteceu de que você errou na contagem, você fez tudo certinho, achou que fez tudo certinho. E aí, no final, aqui, ó, no final, quando você, né, foi pra fechar aqui, ó, vou fazer assim. Sobrou um ponto V, sobrou dois, ou faltou, sobrou, você vai ter que desmanchar e recontar aqui, ó. Porque a contagem que a gente fez, de seis em seis bloquinhos, tá? É que vai dar a quantidade de três em três ponto vez para poder dar certo o babado, tá bom? Então, precisa dar certo do início e aqui de três em três, ó, é três separado, ó, três, três, ó, três, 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 tá bom? Não é assim, um, dois, três, aí conta um, dois, três, não, é três, aqui dá um babado no final, daqui pra cá, outro babado, certo? Então, aqui agora é mamão com açúcar, certo? Aqui, ó, pulamos, vamos vir aqui, e aqui dentro, ó, a gente vai repetir três correntinhas, duas de separação, venho aqui dentro, faço um ponto V. Uma, duas, três, quatro correntinhas, venho aqui dentro e vou fazer o ponto V, um ponto alto, duas correntinhas dentro do mesmo espaço, um ponto alto, uma, duas, três, quatro correntinhas, venho aqui dentro, faço o ponto V. Então, aqui, agora é repetição até você obter o comprimento que você precisa. Ou um pouco, né? Uns 5 a 8 centímetros a menos, porque ainda tem um babado. Então, acho que eu vou fazer uns 30 centímetros, né? Eu vou voltar aqui com o centímetro certo. Vou ver ali na manequim pra gente fazer o babado, tá bom? Então, você vai repetir dessa mesma forma, tá? E aí, a gente volta pra fazer o babado. Posso até voltar antes um pouquinho, mas geralmente eu só volto já pra fazer o babado, porque aqui é só repetição, tá bom? Então, amores, eu fiz aqui já, ó, várias carreiras. Essa saia, ela ficou maior um pouco do que mostra na foto. Na foto, essa parte do babado já fica depois das nádegas, ali, né, no finalzinho, né? E esse daqui é um tamanho veste P e veste M, né? 94 centímetros de quadril. Ela ficou um pouquinho mais comprida. Gente, apaixonante, uma delícia. Esse barbante tão maravilhoso. Então, agora eu vou fazer com vocês. Eu adiantei aqui, ó. Eu adiantei o babado aqui, ó. E, como eu falei pra vocês, ó. O cós aqui é que determina, tá vendo? A gente fazer o babado em três pontos vez, ó. Senão não dá certo. Ó, e separado, tá vendo? O babado, ele é separado, ó. Separado um do outro,
como eu expliquei no início, agora vocês estão vendo. Então aqui nós vamos fazer o babado, ó. Pegar de 3 em 3. É que eu venho aqui, ó, aqui dentro. Vou dar um nó. Eita. Vou dar um nó aqui. Ó. Vou vir aqui. Vou fazer um ponto V, no caso. Três correntinhas, que equivale um ponto alto, mais uma de separação. Venho aqui dentro, faço um ponto alto. Então, fizemos um ponto V, né? Aqui, ó, uma, duas, três correntinhas de separação. Venho aqui dentro, vou fazer seis pontos altos, sem nenhuma correntinha em cima, tá? Seis pontos altos. Feito aqui, ó, seis pontos altos, novamente três correntinhas, vou vir, ó, pro próximo ponto V e faço um ponto V, uma correntinha, um ponto alto, tá vendo? E aqui eu vou repetir, ó, três correntinhas, que equivale a um ponto alto, uma de separação, viro o trabalho, venho aqui dentro, faço um ponto alto, repito três correntinhas. Venho aqui dentro agora, ó. Entre um ponto alto e outro, faço um ponto baixo. Duas correntinhas de separação, venho aqui dentro, faço um ponto alto. Duas correntinhas, venho aqui dentro, faço um ponto alto, um ponto baixo. Duas correntinhas, venho aqui dentro, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, venho aqui dentro, faço um ponto baixo. Três correntinhas para subir, venho aqui dentro, ó. Um ponto alto, uma correntinha, dentro novamente, um ponto alto. Viro o trabalho, três correntinhas que equivale a um ponto alto, uma de separação, aqui dentro, um ponto alto. Faço três correntinhas, vou descer, ó, já venho na argola, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, próxima argola, um ponto baixo. Duas correntinhas, próxima argola, um ponto baixo. Duas correntinhas, dentro da argola, um ponto baixo. Subo três correntinhas. Repito aqui. Um ponto alto, uma correntinha, dentro do mesmo espaço, um ponto alto. Ó. E aqui a gente vai diminuindo as argolas. A gente fez uma, duas, três, quatro. Então, no final a gente fica com uma. E na última carreira, nenhuma. Então, aqui agora a repetição. Três correntinhas, ó. Aqui agora temos três argolas, vai ficar com duas agora. Tá vendo? É só repetição até ficarmos sem nenhuma argola. É o ponto abacaxi, né? E a gente repete. Sempre a mesma coisa na lateral, só muda aqui no meio porque vai diminuir as argolas. Agora vamos ficar com uma. Ó. Repito. Três correntinhas, uma de separação. Ponto alto, três correntinhas, venho aqui, ó. Zeramos, não tem mais argola. Venho aqui dentro, faço o ponto V, três correntinhas. Opa, aqui já é a última carreira. Então, aqui, ó, fiz aqui essa lateral, aqui eu vou repetir do outro lado. E a gente fecha sem nenhum ponto alto, duas correntinhas, ó, tá vendo? Então, é muito fácil esse babado. E aqui, eu corto bem aqui,
Depois a gente faz assim, ó, nem vai aparecer. Tá, aí vocês vão fazer por toda a parte, né? A gente fez em três ponto vez, aí depois vocês vão fazer nos próximos três e dá certinho como eu expliquei já no início, né? Que a gente vem explicando. Então, o mistério dessa saia é esse. Para dar aqui em três vezes o ponto abacaxi. Aqui em cima tem que ser de seis em seis argolinhas. Gente, tô apaixonada por essa saia. Agora eu arrumei o manequim, já preste a ir embora pra minha casa. Porque em casa eu tenho manequim. Agora que eu vim arrumar o manequim, gente. Aí eu vou botar no manequim pra vocês o conjunto todo. Aqui agora, ó, vamos fazer um cordão. Vocês vão fazer o cordão aí da forma que vocês acharem melhor. Vamos colocar aqui. Eu vou fazer o cordão e já volto, tá? E a gente tem por finalizar a nossa saia. Ai, gente, tô apaixonada. Fiz o cordão, amores. Só que antes, eu tinha esquecido. Antes de colocar o cordão, vamos aqui, ó. Eu vou fazer aqui, ó. Posso começar em qualquer cantinho? Eu vou fazer aqui, ó. Pontos altos. Aqui dentro. Por toda a parte. Depois a gente bota o cordão aqui dentro. Ó. Vou fazer três dentro de cada. Vou ver se aqui com três fica bom. Ou coloco um aqui também no meio, ó. Pra ficar juntinho. Né? Então, vamos fazer aqui. Ó. Esse cós. Pode fazer assim ou pode fazer ponto alto tombadinho também. Né? Aqui, ó. Depois a gente vem com o cordão. Coloca aqui. Eu acho que fica melhor o ponto tombadinho, né? Um acabamentozinho aqui legal. Então, eu vou fazer assim. Vocês, fica a critério de vocês aí. Fazer ou não o ponto tombadinho. Aí, venho aqui, ó. Faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas. Dois pontos baixos, deito, venho aqui, ó, né? Então, vou fazer dessa forma, e quando eu voltar, a gente já coloca o cordão. Desculpa, amores, o barulho. Fiz, então, aqui, amores, ó, por toda a volta. Agora, nós vamos pegar aqui o cordão. O cordão, você pode colocar um tassel aqui na ponta, pode colocar algum acessório. Peguei essa agulha aqui, ó, de tipo tapeceiro, só que ela é de plástico. Vou vir em qualquer cantinho aqui, ó. Ó, por dentro daquela argolinha que a gente fez no início, ó. E vou colocar meu cordão. Aí, vai colocar por toda a parte. Ó. Deixar um pouquinho. E aí, tá pronta a saia, a gente vai colocar no manequim. Cuidado pra não pegar nenhum fiozinho. Aí, meus amores, eu vou colocar aqui por toda a parte e já volto. Então, amores, nossa saia ficou pronta. Ela assim ficou com até a ponta,
45 centímetros. Olha, gente, que coisa linda. Olha, tô apaixonada, apaixonada, apaixonada. Vocês não têm noção. Vou botar no manequim pra vocês verem. Aqui eu fiz assim, ó, parecendo como se fosse um tarcelzinho, olha. Desfiei aqui o fio. Ai, então, gente, tô apaixonada. No vídeo anterior, amores, no canal, deixa aqui seu like. Esta. Compartilha. Peça, que foi a parte de cima, o top Mirella. Para e hoje fazer nós vamos aquilo fazer que vocês estão saia. Querendo aí. Gente, tô apaixonada. Né? Para vocês venderem, tá. Fazer apaixonada. No atacado. Não coloquei franja, peças fáceis, mas vocês podem colocar franja e aqui. É aquele que trabalho que é complicado. Não é quis colocar franja, mas vocês têm a opção bom? De colocar igual tá a foto. Beijos, tá? Até o próximo Olha vídeo. Que lindeza, próximo gente. Conjunto. Tô apaixonada. Né? Vem coisa boa por aí. Tá? Tá? Então, ficou maravilhoso esse conjunto. Nós vamos fazer aí cada vez mais conjuntinhos, tanto para vocês venderem no atacado, quanto por encomenda. Olha, muito fácil, você pode usar aí qualquer tipo de linha, agulha, tá? Vamos dar início e espero que vocês tenham gostado, que gostem. Se inscreva, deixa o like, compartilhem, tá bom?